E é isso aí, gente. Bem-vindos mais um Papo nas Estrelas. Hoje a gente vai falar sobre o oitavo episódio de Star Trek Discovery, que tem um título em latim. Muito chique isso. Ah, é? É, eu não decorei o título em latim, mas É que eu tava é para quem traduzido. quer paz, prepare-se para guerra. Eu só reconheci o Bellum no final, que é guerra, né? Em latim. Então, meu Poxa. latim só foi até aí. E Bonito. Muito bom, hein? muito bonito, né? Eu sou um cara muito culto. Muito, muito. Que por E sinal, o episódio de hoje é um super episódio, não é isso? um É super, um super. segundo Netflix, é um super episódio. Super. Super. Super episódio. Então a gente pode esperar grandes coisas. Grandes coisas. Bom, a gente começa com uma bela batalha, né? Klingon de um lado, Federação do outro, Federação tomando um coça. Começa, o pau tá comendo. Pau tá comendo. E aí chega a Discovery pra proteger ali Gagarin. Gagarin, USS Gagarin. Que a única outra referência de USS Gagarin que eu me lembre foi lá em Next Gen. Então, vai existir uma outra nave chamada Gagarin depois, né? Então, essa Legal. talvez tenha sido a primeira, não sei. É a primeira, Eu né? Porque não lembro de outra essa foi, no né? meio. Essa já era. Essa teve uma participação bem rápida. Mas. Gostei da cena em que a Discovery passa na frente assim da outra É que ela para tá tentando tomar tomar o tiro. tiro, É, né? Que é bem. Quando. No First Contact, quando os Borg lá estão atacando, né? O Picard lança a Enterprise também no meio da linha de fogo para proteger a Intrepid? Acho que é Intrepid, enfim. Eu não sei se é Intrepid, agora fiquei na dúvida. Mas enfim, ele faz a mesma coisa. Então, mais ou menos a mesma. Aliás, esse episódio tem muitas pequenas referenciazinhas, né? Tem a troca de diálogos lá do bem de muitos é mais importante do que o bem de um, né? Ou de poucos e tal. Que na clássica é uma troca de diálogos entre Kirk e Spock, né? No, nos filmes. Ah, tá. E é uma definição ali de amizade entre os dois, e aqui tem um tom mais romântico aí entre a Michael e o Klingon, que cada vez se parece mais com o Klingon, né, mesmo, assim, cada Você vez. acha? Ah, eu achei, quando a Lerel falou que o escolhido do T'Kuvma foi Castaway, como é que chama, foi Banido. banido, pra sempre, né, me deu muita impressão que ok, parece que dá para juntar essas histórias. Eu ainda aposto nessa teoria. Eu gostei dessa teoria. Eu achei que ela é Cara, bem válida. vai ficar meio macarrônico para eles explicarem tudo isso, né? Porque é muito fácil você simplesmente falar: ah, então a gente transmutou ele. Ele era um Klingon, a gente transmutou e agora ele tá. Que é Ele é um. uma coisa que já existia na clássica. Não, mas sabe uma coisa que eu acho que passando um pouco mais para frente, eu acho que não é isso por conta do Call. Ele sacou que era uma mentira da Lerel, a não ser que a Lerel e o Vok tenham feito um pacto com uma outra turma. Que parece que sim, aí botando um pouco É? de Duna aí na história, são planos dentro de planos dentro de planos, né? Exatamente. Porque quando a Lerel vai falar com a Cornwell, Isso. ela parece que elas já tinham tido uma conversa antes, né? Ah, beleza, você enganou o guarda direito, né? Então elas Na hora do grito, já tinham um talvez. encontro. Então tem um monte de estratagemas escondidos aí que se vão se desdobrando, né, que estão todos rodeando a Lerel, né, que agora parece que é a Klingon, o Klingon Interessante. mais interessante, porque ela é o Klingon protagonista, né, ela que tá fazendo coisas, né, do É. lado Klingon, né. Então, que aliás, eu não sabia, não tinha visto, mas, cara, procurem a foto da atriz que faz a Lerel. Cara, que mulher bonita. Eu, tipo, tinha passado despercebido até hoje, quando eu vi uma foto dela. Falei, nossa! Ok, eles podiam ter usado a maquiagem clássica, então, dos Klingons. Não gostaria. Sim. Né? Pra vê-la, mas. Enfim. Mais um motivo para usar os Klingons antigos. É, e para mim parece que ela é a mais. Ela tem a mais cara de
Aqui é assim, eu sempre falo isso em todo episódio, que a gente só assistiu a clássica, né? Ela que tem mais características de um Klingon clássico, de tipo a questão de honra, questão de não profanar a casa e tudo mais. Enquanto esse Call aí, ele tá muito muddy pro meu gosto, sabe? Tá muito sorrateiro. Qual que ele é da mesma casa do Kor, né? Que é o primeiro Klingon que aparece lá, né? No episódio dos Errant of Mercy, né? Que Ah, é? tem que são os Organianos, né? Os seres Sim. etéreis lá, né? Que fazem o Tratado de Organia, né? Que proíbe os Klingons e a Federação de guerrearem, né? Sim. A guerra meio que acaba ali, né? Acaba assim, fica no, naquele cessar-fogo eterno ali, né? Um armistício. Isso, por usar o termo certo. E me deu a impressão que esse episódio estava guiando para isso, né? Assim, porque aí vem os pavão, né? Que é o Pum de Smurf. O Ponte Smurf. É, Pum de Smurf vem e tem a como tem o telefone dos Klingons, tem o telefone da Federação. Marca o encontro dos dois Manda um e. zap zap lá para eles e os Klingons vão se aproximando aí da onde a Discovery tá com a nave mais parruda deles, que é a nave sarcófago lá, É, a nave dos mortos. né? E que era do pai do Tucuvman, depois passou pro Tucuvman, depois teria ido pro Vok e agora Foi pro call. tá na Tá mão na mão do do call. Call, né? Enfim, tem três histórias básicas, né? Esse episódio, né? Tem a história da Cornwell lá presa e tentando, que a Letrell fala que quer desertar, né? Tem o pessoal na Way Mission, que aliás é a primeira Way Mission que a gente tem, né? O pessoal desceu num planeta, foi fazer alguma coisa, né? Sim. E que conta aí como que o Saru vai se comunicar com esses Smurfs etéreis aí, os pavões. E Pergunta como que técnica, são ele. os pavões ou o pavão? Porque é uma entidade só, né? O planeta todo é um ser só, né? Um grande ecossistema. Acho que ele Que deve funcionar meio horrível. como como chama? Um formigueiro, né? São vários bichos pequenos, mas Swarm Mind, né? mas considera-se que é uma criatura só, né? Ok. Tanto que as três maiores criaturas do planeta, né? Assim, que estão. A última vez que eu vi, estavam disputando lá, né? É o cajueiro aqui em Natal, Ah. que é o maior bicho do mundo, né? Tá. Um formigueiro gigantesco, assim, tipo, um negócio é um país de formigas, sei lá. E uma floresta, não sei em que lugar da Europa, que ela foi tomada por aranhas. Então ela é inteira de teia. É uma floresta branca de teias de aranha, assim. E é o que eles Que consideram um ser só horrível. também. Enfim. Então acho que esse planeta deve ser algo assim. São vários pequenos seres que têm uma mente coletiva ali que. Ou um super cajueiro. Ou um super cajueiro, pode ser também. Entendi. Cajueiro azul. Caju azul. Entendi. Caju azul. Enfim. Cajuzu. Cajuzum. E o. Enfim, o Saru ele entra em contato, ele vai fazer a função de primeiro contato ali, né? Ó, vamos conhecer esses bichos aí. Que eles não tinham sido detectados, né? Como Não, parece que é. era. A princípio seria só uma flora ali, né? Isso. E não é só uma flora que toma o planeta inteiro. Tem seres inteligentes aqui dentro. Por quê? Eles querem chegar numa torre de cristal lá, de cristalínea, né? Que emite um som que o planeta emite Uma constantemente. É uma frequência. frequência que fica reverberando ali o tempo inteiro, né? E que com isso eles querem fazer uma espécie de um sonar para detectar as naves Klingon que agora tem o Cloak Device, né? Puta, eu não Que gostei agora dessa eles deram outro explicação. nome, é o Cloak Shield, sei lá. Mudaram o nome, não sei por quê. Mas é o. Vocês gostaram Não, desse eu não gostei. estratagema?
Eu não gostei disso. Eu achei meio macarrônico, Eu não cara. Gostei do episódio. Eu vou ser bem sincero. Eu não gostei do episódio. Eu achei o episódio... Eles têm várias histórias interessantes, mas eles não desenvolvem nenhuma história. Então, a parte da... A parte do... desse estratagema aí da Lerel com a Cornwell, eu queria que o episódio inteiro fosse aquilo. Fosse as duas, um episódio... Fosse as duas fugindo ou... Um episódio de interrogatório ali, ela de... tentando interrogar a outra, arrancar informação, sabe? E paralelamente os caras estão nessa bagunça aí que, lógico, na minha cabeça esse episódio com os Pavnos, eles... Ele foi só um hanger pro próximo episódio falar, olha, então, no próximo episódio... Vai estar tá uma porradaria louca. Vai estar, um pega pra capar louco, filho. Vai ter briga de faca, sabe? É. Uhum. Só serviu pra isso. A coisa mais interessante que eu achei desse episódio, pra ser bem sincero, é o... Saru ficando mais louco que a tampa. Não. Não, o como é que chama o chorão lá? O Stamets, né? Stamets. Ele voltando, né, do negócio, ele volta diferente. Ele volta como ele era no começo da série. Né? Vírgula, cara. É, ele volta já mais marrento, mais... Ele deixou de ser aquele cara todo sorridente, todo bom... Todo flower power. É, todo amigável que ele tava sendo nos últimos episódios. Ele voltou a ser aquele cara lá do começo, assim, todo fechado. O do último não conta, né? Porque ele tava bêbado. É. Tava sobre. Mas o que eu achei mais legal é ele chega, olha pra Tilly e chama ela de capitão. Então, exatamente. Não é que ele tá voltando a ser o que tava antes. Eu acho que. Que é outro ele. Que é um outro ele, ou então ele tá vendo. Legal, hein? Eu acho que é ele, tipo, sei lá, do universo espelho ou de uma outra. Sabe o que eu pensei? Dimensão que eles ficam trocando de lugar. Sabe o que eu pensei? Ele fala, às vezes eu volto e não sei onde é que eu tô. Muda, as coisas pra ele mudam. As coisas mudam. Eu demoro pra entender onde é que eu tô, o que que tá acontecendo. Sabe o que que pode ser? É como se o cara tivesse deslocado, né? Ele sai de um lugar e brota em outro. Opa, cacete, o que aconteceu? Então, ele não fala especificamente que as coisas... O lugar muda. Ele fala que as coisas mudam. Ele não deixa claro o quê. Cara, eu pensei na hora, não sei porque eu pensei na hora, e se ele estiver vendo o futuro e a Tilly já é capitã, sei lá. Não, ele pode ter, eu acho que da mesma maneira que ele pode ter um poder extradimensional, ele pode ter um poder extratemporal também. Né? Como ele mesmo disse no episódio passado do... É. Que ele tá fora da linha temporal, ele é uma outra coisa tá agora. Tá fora da linha temporal, e isso ficou na minha cabeça, cara. Lembrando uma coisinha interessante, né? A gente tá no plano tempo-espaço. Sim. Né? Não é só você vai de uma estrela pra outra, mas o tempo está conectado nisso tudo também. Uhum. Então você realmente pode não só ir dessa estrela pra essa estrela, mas... Ah, dessa estrela para essa estrela no futuro. No futuro. Ou uma coisa do tipo. O que liga com aquele episódio que a Michael tá correndo lá com aquelas estão com a camiseta da discoteca, né? É, que ela fala pra Tilly. Ela fala, ah, não, você tem que ir fazendo isso aqui, não sei o que, não sei o que lá e virar capitão. Uhum. Né? Então já liga, faz uma ligação. E ela realmente chegou a ser capitão em algum futuro possível. Talvez. Né? Pode vir a então, ser. Algum futuro possível. Talvez não nessa dimensão que ele está ali agora, mas em outra dimensão que ele esteja. Mas esse é um detalhe interessante. Ou ele estará. O Stamets ter chamado ela de capitão. É, então. Ele viu a Tilly como capitão em algum outro lugar, ou algum outro tempo, ou alguma outra dimensão. Diferente, mutacionado. Em algum outro cenário do que não esse aqui. Isso, um outro cenário, né? Ele enxergou ela como capitão. Isso é muito significativo pra mim, cara. E parece, inclusive, que ele estava lá agora há pouco, né? Ele saiu daquele outro cenário e veio diretamente pra aquele lugar ali, né? Tanto que ele não questionou. Ele, ah, é o capitão. Ele já devia estar lá há algum tempo, esses Stamets que voltou. Quando ela... E o outro foi pra outro lugar. Tá sassaricando em outro lugar, a gente não sabe o que tá acontecendo com ele. Quando eles voltam desse pulo aí que eles dão, a Tilly pergunta se ele tá bem?
Ela falou, por que você me chamou de capitão e tal? Não, aí não, mas antes, na hora que ele sai, ele tipo, ele faz como se ele tivesse com tá bem, não, tô bem, tal, e passa. Depois ela acha tudo aquilo muito estranho e vai no refeitório peitar o cara e fala, meu, e aí? O que tá acontecendo, né? Você me chama de capitão. Tá. E aí ele abre o jogo, fala que não pode falar nada, porque senão ele vai prejudicar o médico lá, que eu esqueci o nome dele. Que é o marido dele, companheiro dele. Não sei se eles são casados. Eles são casados? Eu não sei. Não especificam, né? Enfim, o companheiro dele. E... colega de quarto. Porque se ele avisa, ele vai ser levado para um... Ele se ferra, ele vai ser dissecado. Ele vai ser dissecado e isso vai causar um problema pro médico. Vai ser meio ruim. Não, não só isso, mas ele pode mudar a linha temporal. Imagino. Não, eu acho que ele não enxergou dessa forma. Eu também acho que ele não enxergou isso. Ele enxergou de tipo, ou eu vou ser dissecado e isso vai ser muito ruim pra mim. Não, ele ainda fala pra ele mesmo, pro companheiro dele. Eu esqueci o nome dele. O nome dele. O médico. Vai ser muito ruim pra ele, porque ele vai sofrer com isso. E então ele vai ficar dividido entre avisar ou não. Agora, se ele não avisa e sabe... E alguém descobre, aí a carreira dele tá em risco, tá em jogo. Então ele fala, então eu não vou avisar nada e fica por isso. Então a Tilly se propõe, então beleza, então guarda isso pra você. Nós vamos ficar de olho e vamos torcer para que isso passe. Talvez ele esteja gastando os fungos dele. Pode ser. Talvez ele esteja perdendo o controle disso e daí ele tá pulando de uma realidade, independente se é espaço ou tempo, de uma para outra, talvez. Então ele vai ter que comer... Lembra que o cara do Tardígrafo comeu os fungos e não sei o quê? Ele tinha que se alimentar dos fungos. Só falta pro engenheiro precisa se curar, né? Vamos jogar o engenheiro no espaço, né? Joga no espaço, ele toma um arzinho, né? Uns alucinógenos loucos lá e fica tudo em ordem. Cheira os anéis de Saturno. Aliás, quem tomou uns alucinógenos muito loucos foi o Saru, né? Sim. Nossa. Esse realmente pegou os cogumelos e teve um outro uso pra eles, né? Acabar com as guerras, com as discussões. Vamos se amar. Eu só tava vendo já o Saru tirar a roupa. Não sei o quê. Tipo, Saru que muda a cor do olho. É. Ele tem o olho verde e ele tem o olho azul em partes diferentes do episódio. Né? Principalmente na última cena, quando ele tá na sickbay, tá deitado e a Michael vai falar com ele. Ali, quando mostra um plano geral, ele tá com o olho azul. Quando mostra um close do olho do rosto dele, ele tá com o olho verde. É. Naquela cena, fica meio estranho se, tipo, é uma luz que bate na retina. Na lente do olho dele, né? E dá esse efeito. Mas no planeta, quando ele tava lá doidão, ele tava com o olho verde. Que é a mesma tonalidade de verde da kryptonita que ele dá lá pro Klingon. Que, por sinal, isso eu achei legal. Que pode meio que comprovar a teoria de que ele é um Klingon, alguma coisa assim. Na hora que ele pega... Ele sentiu medo, né? Ele sente coisa não, diferente. Não, não, mas... Não só o Saru, mas como o Coz lá também... Papai Smurf também reclamou. Não, o Smurf. Mas o que pode ser Klingon. Tyler. Ele também sente alguma não, coisa. Não, mas o Tyler ele tirou a mão porque, tipo, putz, ixi, fudeu. Ele descobriu que eu tô encobrindo a Burnham. Então, eu acho que não é a Burnham. Não, talvez não, o Saru não. tenha. Porque o Saru tava doidão, né? Mas assim, talvez o Saru tenha pensado que ele tava. Tipo, que ele estava realmente encobrindo pra Michael. Mas ele talvez tenha sentido muito mais forte porque tem algo a mais que ele esteja encobrindo que entendi. Ele. Eu também acho. Interpretou que era, putz, você tava escondendo da outra, né? Faz um certo sentido também. Faz um certo sentido. Um outro detalhe que fortifica aí o fato dele ser Klingon. Quando teve as imagens dos episódios passados no começo, né? Mostrou ele o tempo todo. Mostra ele. Mas quando o... Preview? Eu não tinha... no preview. No review, na verdade. Review, né? Desculpa. Quando mostra o Lorca falando com ele, ele tá com uma pose assim, todo ereto assim, ele tá com o queixo assim pra frente e tal, né? É a mesma pose que ele
faz, que o Vok faz quando o Tukuvma tá passando a tocha lá pra ele acender o negócio pra ele. Que ele faz assim, com a cara assim, com o queixo pra frente assim, tipo, se segurando pra não demonstrar emoção nenhuma, sabe? É o mesmo trabalho corporal. Semblante, é. É o mesmo trabalho corporal que ele faz. É muito parecido, assim. Cara, é ele. A internet descobriu antes e é ele, assim. Discovery não vai ter como esconder essa. É, isso fala também, eu não gosto dessa teoria, mas também botando mais lenha na fogueira, a hora que o Saru tá conversando com o Tyler, ele fala, eu não quero vencê-los, eu quero machucá-los. Sim. Então, não sei. Coisa de Klingon. Coisa de Klingon. Só dizendo. Uhum. Mas eu não gosto da teoria de que ele é um Klingon. É, pra mim vai ser mais interessante que ele seja um cara... E tem uma ligação... A gente já tá chegando no final do episódio, mas tem uma teoria... tem uma teoria. Tem um episódio lá em Deep Space Nine que eles comentam a respeito de um Klingon albino. Legal isso. É, então, a gente volta... E é nesse período de guerra? Então, é um traidor, um cara do passado que era um traidor. Legal. Que traiu, e o cara que fala é um da casa do Call. É um do Call. Opa. Então, okay. Eu achei, o cara vira pra ele e fala, eu achei o albino, o antigo traidor e tal. No Deep Space Nine. Lá em Deep Space Nine. Nossa, então, vai demorar pra gente assistir. Sim. Talvez eles estejam já fazendo uma ligação lá por trás, assim, que vai arrematar lá na frente. Vamos ver. Enfim, acho que é isso. Mas é mais ou menos no meio, no começo? Onde que é mais? É segunda temporada de Deep Space Nine. Tá. É, segunda temporada. Segunda, eu acho. Eu peguei, eu sorteei um episódio e caiu nesse. Eu falei, uou, eu nem lembrava disso, mas tipo, sorteei e uou. Enfim. Eu não gostei desse episódio, mas esse episódio trouxe coisas legais, né? Sim, eu achei que ele foi mal executado, mas ele botou coisas bacanas pra gente discutir. Isso é ele importante. Teve Dá pouca tempo de fazer história. Uma criticazinha. 10 segundos, manda. 10 segundos. É o seguinte, todas as coisas do Star Trek antigo, todas as questões técnicas, científicas e tudo mais, tinham uma certa base na ciência real. Tá, é. Ou seja, eles falavam de buraco negro, falavam de coisas realmente... Então eu não vou precisar de criticar, física, a minha crítica é essa também. Física real, que estava sendo pesquisada na época e tudo mais. Hoje, nesse Discovery, no Star Trek Discovery, é tudo muito technobabble, fantasia, não tem nada a ver com o que está sendo pesquisado. Stamets, o Paul Stamets, né? O nome do personagem é o nome de um cientista real, que existe hoje em dia, tem TED Talk dele, não dá pra procurar, você procura Paul Stamets, e o cara tem teorias a respeito de cogumelos, que existe uma que grande legal. Malha de cogumelos por aí e tal. Então, mas... Enfim. Não, mas isso aí é mais uma homenagem do que um uso da... Não sei, e se o cara tiver certo, se a teoria do cara for tiver certo. Caramba, então desculpa aí, champions. We are the champions, cara. Nós somos champions. Foi mal. É isso aí. Obrigado, gente, por nos aturar mais um episódio. Então, semana que vem a gente volta com o último episódio de Star Trek Discovery antes das férias. Assista, vai ser muito bom. Tchau, gente. Obrigado. Tchau.